Olá, você de casa. Eu estou da Óticas Marília para lembrar para você que a promoção Sua Idade, Seu Desconto continua. Isso mesmo, você que tem 50, 60 ou 70 anos, a sua idade aqui na Óticas Marília vale desconto. Também não esquecemos dos nossos oftalmologistas. Nós temos durante toda a semana médico atendendo você que está querendo aí se consultar da visão, está com a visão embaçada, vem até a Óticas Marília, agende a sua consulta, que aqui nós temos o melhor atendimento. Temos também no sábado a promoção Sábado de Sol. Isso mesmo, no sábado o óculos de sol está com 30% de desconto na compra à vista. Irma, tem no cartão também esse desconto? Tem sim. No cartão você vai ter 15% de desconto. Não perca tempo, vem até Óticas Marília conferir as nossas promoções. Óticas Marília, há mais de 15 anos fazendo o melhor pela sua visão. Música.